Começa agora a Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Entrevistas, reflexões e entretenimentos. Prosa Criativa. Apresenta Arlete Aquino Dalpino e sua equipe. Boa noite! Estamos aqui com boas companhias! Nós vamos falar no Prosa Criativa sobre o dia de quem? De quem? De quem? Das crianças! E nós vamos conversar com elas e hoje eu vou mostrar para vocês quem está aqui conosco. Lá atrás, nos bastidores, estão a vovó Babona, a mamãe e o papai Babão e também... Aqui no WhatsApp está a mamãe da Lorena, que olha lá, o povo lá vendo a gente. E nós vamos conversar sobre o que será que as crianças pensam. Então, comigo aqui tem o... Como você chama? Você se chama? Bento. O Bento. Quantos anos você tem? 5 anos. Olha, o Bento tem 4 anos, mas ele acha que ele tem 5. Não sei por quê. Por que será que você acha que você tem 5? Porque eu gosto de 5 quando eu nasci. Ah, tá. Ele gosta de 5 quando ele nasceu. Bom, e aqui do meu lado tem quem? Quem com essa coroa? Lorena. Quantos anos você tem, Lorena? 4. 4 anos, gente. Ela é super velha. Tem 4 anos, né? E ali no canto de verde, dinossauramente, está quem, Babi? Quem? Sou eu. Tadeu, e quantos anos você tem? 9. Será que a conversa vai ser boa hoje aqui, Tadeu? Com certeza. Também acho. Você conhece a Lorena? Não. Então, ela é a Lorena, ele é o Bento. E a gente tem uma surpresa para vocês. Ou a Charlete conversa sozinha com vocês? Palhaça! Você quer palhaça? Você quer palhaça, Lorena? A gente agora vai falar oi, sabe para quem? Lá pra tia Ana. Tia Ana, onde você está? Cadê tia Ana, gente? Cadê tia Ana? Oi, pessoal. Oi. Oi, tá baixinha a sua voz. Alphaville com o Pedro, o Pepe. Ô, Pepe. Tá de preguiça hoje, ó. Ó, olha que preguiça. Quantos anos você sabe, tem? Pepe? Fala lá, quantos anos você tem, Pepe? Fala. 5 também é muito velho. Eu acho que você tá velho. Mas eu sou mais velho. Então, o Tadeu tá falando que ele é mais velho aqui. Quem é mais velho, será? Eu. Ah, você que tem 4? Sim. Ó, o Bento falou que ele é mais velho que você. Por que, que você é mais velho que ele? Porque eu gosto de ser muito velho. Porque eu sou muito velho. Ah, você gosta de ser mais velho? É. Ah, tá. Igual até eu sei. Tá. Na e escola aí? Completamente ao contrário. O que, por quê, Tadeu? Porque na minha escola tá muito difícil por causa das aulas, do conteúdo e tal. Ah, tá. Aí fica difícil com nessa idade. Nossa, muitos problemas que Mas vocês passam. Mas a minha irmã é pior ainda. Por quê? Ela tem 15 anos. 15 anos, é mais velha ainda. E se eu contar a minha idade pra vocês, vocês pensam que eu sou dinossauro. Então, melhor não contar. Dinossauro! Dinossauro! Ô, tia Ana, você é dinossauro? Ai, eu sou dinossauro. Mas eu não vou contar a minha idade. Eu também não vou. Foi boa. Foi boa? Ela é dinossauro, a Charlete é dinossauro. Ela é velha, mas velha. Ela é mais velha, Pedro? É? É. A minha avó é velha, mas... Baixa o papel. É mais velha. Ela é sua avó? Eu pensei que ela era sua mãe. Minha mãe não é velha. A sua mãe não é velha? Eu sou velha. Quem quer fazer uma pergunta pro Pedro lá? Tadeu Essa ou Lorena? Você quer perguntar uma coisa pra ele lá? O que ele tá fazendo lá? Quer, Bento? Eu quero. Eu gosto de você. Olha o que, que ele falou pra você, Pedro. Fala de novo. Fala pra mim. Eu gosto de você. É, ele gosta de você. E eu? Olha, o Bento falou que gosta de você. Vocês dois são loiros desse jeito. Olha o cabelo dele, da cor do seu. Olha lá. Olha lá. Você tá vendo não? Ou é marrom? O Bento foi olhar pra janela. Vai lá, Lorena. Você tá conhecendo aquele menino lá? Você quer perguntar como que é a escola dele ou não? Acho que você vai cair nessa cadeira. Não.
Então, balança, por gentileza. Tadeu, você quer perguntar alguma coisa lá pro Pedro? Por isso que é um programa que pensa fora da caixa. É um programa que pensa fora da caixa. E hoje a gente inventou aqui a equipe de trazer as crianças para que elas conversem com vocês. Mas então nós vamos chamar a surpresa. Tem surpresa para vocês? Quem tem surpresa? Então chama o palhaço. Vamos lá, surpresa! Surpresa! Cadê a palhaça? Cadê a palhaça lá, gente? Tia Babi, mostra, Tia Babi. Olha só. Nossa! Assim é, Tati? Yeah! Ela foi embora, gente. Eu vou voltar. Ah, vai voltar. Eu tô ótimo. Você tá ótimo? Nossa, e gostou? Sim. Eu tô melhor ainda. Sua roupa tá muito engraçada. Eu tô engraçada, cara. Olha, eu mandei fazer isso. Dos pés até a cabeça. Eu sou linda. Não, ela é linda. Ela é linda. Gente, pode sentar aí, tia. Vai. Você, quem é você? Lorena. Nossa, que nome lindo. Meu nome é Bento. Você é Bento? É o Bento. Isso daqui? Oi? Você gosta de música? Eu sou formada em musicologia também, sabia? Põe perto o microfone. Põe perto o microfone. Eu sou formada em musicologia também. Musicologia? O que é música? Eu gosto de música. Você gosta de música? Qual música você gosta? Borboletinha. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Oti, oti, perna de pau, olho de vidro, nariz de pica-pau. Olha o nariz, ó. Olha o nariz dela, como é lindo. Meu nariz tá aqui agora. Olha lá, Pepe, mas você se inscreve. Olha então lá. Então eu coloquei ele aqui dentro desse pano aqui, ó. Ai, meu sorriso tá legal? Tá. Todo mundo gostou do meu sorriso? Sim. Meu sorriso sonha. Olha que lindo o meu cabelo. Olha. Gostei. Você gostou? Ai, Bento. Você é uma linda. Ai, você é mais linda. Você é linda. É, você é linda também. Bento, falar aqui no microfone. Você gosta desse cabelo? Sabe o que é? É que meu cabelo tá curtinho aqui, sabe? É por causa dos piolhos, sabe? Você conhece piolho? Quem conhece piolho? Eu. Fala no microfone, todo mundo fala no microfone. Quem já pegou piolho? Tadeu? Eu não. Tadeu, pega o piolinho. Palácio. Oi. Eu sabia que o Deus gosta de palhaço. Tira a máscara. Como é que é? Quem gosta? Deus. Ah, Deus gosta, ele é meu parceiro. Uhum. Ele é meu parceiro. Ele que inventa, ele que fez. Por eu. Quê? Você. Olha, peraí. Sabe o que o Bento falou? Que Deus fez ele. Foi você? Foi Deus? Uhum. E foi mesmo, fio. Eu vou falar a verdade, hein? Por isso que eu sou criança. Você sabia que eu sou criança? Ela é criança, Lorena? Eu sou criança. Eu sou. Olha que linda a minha meia. Você gostou da minha meia? Levanta, levanta. Se ela conseguir. Pera, a tia Herô. Olha, é que é criancice da gente, né? Então. Olha, gente, ela vai mostrar aqui. Olha, deixa ela mostrar a meia. Ó, ela tá mostrando pra você. Só pra isso, eu não consigo levantar na perna, porque. Não, mas a gente. Fase de crescimento. Ela tá em fase de crescimento, não consegue levantar a perna. Ô, Pedro! Ô, Pedro, você quer. Dos lados. Sim, eu quero crescer. Olha lá. Eu cresço mais rápido, palhaço. Eu cresço mais rápido. Mas você tem que falar aqui no microfone. Olha, fala no microfone lá pra mim, vamos ver. Você falou do cabelo dela? Ah. Eu gostei do coisa ali, mas o que eu sei é que não é cabelo. Ah, menina, mas é colorido, né? É. Eu adoro cor. É bem bonito. É bonito. É bem bonito. Achei bem legal e criativo. Sabia que eu tinha que eu também. As miçanguinhas combinam com a corda. Ai, meu Deus do céu, essas crianças aqui estão me surpreendendo. Eu sou toda combinação. Olha aqui. Sua roupa é muito colorida, eu sério. Sou toda colorida. Você sabia que é a doutora colorida? Quê? O que é doutor colorido? Quem é? O que é doutor colorido? Você já ouviu falar do doutor colorido? Eu não faço a mínima ideia. Ela vai contar. Pode contar. Doutor colorido são palhaços
Pedro, você tá ouvindo aí? Pedro. São o palhacinhos Pedro, que vão lá no... Pedro foi dar uma fugida. Daqui a pouco ele volta. Ah, tá. Aninha. Oi. Essa foi boa. Aninha, você sabe o que é doutores coloridos, Aninha? Eu não sei. Eu quero saber o que é doutora colorida. Eu tô encantada com todas essas cores. Sabe o que eu assisti? Olha, sabe o que eu assisto? Eu escolho... toda vez que eu quero assistir os animais incríveis do Bob Búfalo. Nossa, mãe. Sabia você que lá tem acrobatas e palhaços? Menina, eu faço cada acrobacia que você nem quer saber. Olha, nossa, mãe. Eu sei virar cambalhota, eu faço tudo, eu aprendi tudo. Eu estudei 30 anos pra ser palhaço. Sabia que palhaço de verdade, ele tem um nariz que esconde seu nariz de verdade e faz fofó. Eu tenho lá faz dentro, fofó. É que a gente tá na pandemia, ele ficou gripado, eu guardei ele. Ah, né? Tá. Então eu vou contar pra vocês o que são os doutores coloridos. São palhaços médicos que vão lá no hospital e aí faz todo mundo dar muita risada. Você quer contar um jeito que você faz todo mundo dar risada lá no hospital, Tchero? Você é bonita. Ai, meu Deus do céu. Eu quero foto. Eu quero foto. Eu ponho tudo no Facebook. Eu também quero foto. Eu quero foto depois. Aqui, ó, então, lá no hospital, a gente... A gente chega lá e dá uma olhadinha, ver como é que a pessoa tá. A gente não pode entrar no... fazendo bagunça já, porque às vezes a pessoa está com muita dor, então a gente vai com jeito. Mas só da gente entrar, a gente já percebe como é que é a visita que a gente vai fazer. As crianças adoram, a gente ajuda até a curar a doença, sabia? Quando a criança está muito tristinha... Sabia que eu já fui um doutor, mas eu não vi palhaço nenhum lá? Ah, mas pode deixar, você reclama lá. Você faz reclamação lá e fala assim, ah, precisa dos doutores da alegria vir aqui. Aí a gente vai. Tadeu, você acha que dá certo esse negócio? De palhaço no hospital? Olha, se eu alegro as pessoas que estão doentes, tipo, alegria ajuda. Oh, meu Deus do céu, que paixão, meu Deus. Então os palhaços são uma boa de uma ajudada. Oi, menina. Eu também acho que vai... Oi. Eu sabia que a minha vovó... Você acha que dá errado? Sim, me causa que palhaço fica lá e vai e vai. Atravessar todo mundo. Não, a gente entra assim, ó. Oi! Oi! Microfone! Oi! Sabe, a gente entra devagarzinho, assim, falando baixinho. Uhum. Só assim. Oi! Menina! Como é que você tá? Hein, bem? Tudo bem com você? Nossa, tia Ana, se ela falar assim com você, o que você vai fazer lá no hospital? Se eu não falar assim comigo, eu saio na hora. Imagina, com essa alegria dela, com essa cor que ela leva, ai meu Deus do céu, eu vou ficar muito feliz. Então, nossa, olha, uma coisa, vocês não vão para o hospital não, não vai precisar não. A gente vai precisar ir para o hospital, criançada? Acho que não, né? Vocês são muito alegres, já não são? Quem que é alegre aqui? Quem gosta de cantar? Quem gosta de cantar? Ah, eu não gosto. Ai, gente, eu tô com dor de barriga. Você não tem dor de barriga? Não, de vez em quando. Ai. Passa rápido, você vai no banheiro? Você solta pum? Aqui ele não escuta, vem falar no microfone. Oi. Peraí, vem falar no microfone. E aí, tá vendo toda a diversão aqui, Ana? Oi! Eu gosto muito de você, Tadeu, mas sabia que... Tadeu, responde uma coisa pra mim. Tadeu, quando você solta pum, ele é cheiroso? Que cheiro ele tem, Tadeu? Conta pra gente. Pum, menino! Você solta pum? Eu solto. Solta, é fedido. Cheiro de ovo podre. Ave Maria! Ah, não acredito! Mas você não dá um jeitinho disso? Mas é de vez em quando. É. Quando eu solto pum normal, e aí... E a mãe fala o que, pai? Na verdade... Ele está correndo. Ele só pergunta se você soltou pum mesmo.
Você sabia que eu sou adulta também? E a minha irmã ela fala assim: meu Deus, não tá podre. Rapaz, você tá podre? Gente, eu tô podre, solta o burro. Você solta o burro também? Você sabe que eu tenho duas cachorrinhas em casa que às vezes elas soltam e eu tenho que sair de perto? Nossa, que o negócio pum. É aquele pum. Solta a festa. Entendeu? É aquele pum que faz assim, ó. Eu também faço esse. Sim. Eu não faço, eu sou uma pessoa que não solta pum. Você acha que eu solto pum? Todo mundo solta pum nesse universo. Até a princesa? Que princesa? A princesa, será que a princesa solta pum? A Lorena? A Lorena é princesa. Ela solta. Todo mundo te solta pum. O Tadeu? Você. Eu falei que eu sou trabalhota, tudo. Quê? E a doutora, vamos perguntar pra doutora: é verdade que quanto mais silencioso é o pum, mais forte é o fedi, o cheirinho dele? É verdade, doutora? Eu fiz uma pesquisa, é assim. É fedido quando faz baixinho, assim. E quando a gente acha que vai soltar só um punzinho, solta. E quando é barulhento, a gente sai correndo. Eu saio correndo. Fala no microfone. Porque o negócio é ruim, tá? Parece uma bomba de gás. Esse... Sabia, palhaço, que você já soltou pum? Eu soltar pum? Imagina! A minha barriga. Tem que soltar? Todo mundo. Por que será que eu solto pum? A gente tava conversando sobre pum e eu vi os pais. E eu vi os sapatos dele. Então, agora o Bento já viu o sapato do palhaço. Você viu o sapato do palhaço? O palhaço, tia Ana, o que você acha que as crianças mais gostam de fazer de bagunça? Eu não sei. Hã? Você gosta de brincar de casinha? Eu não gosto de brincar, sabe do que? Super-herói brincando de brincadeira. Ah, eu adoro super-herói. Pega, você já brincou com um transformador? Eu já, sabe por quê? Lá em casa tem duas crianças assim, ó, do tamanho de vocês. Então, eles... Bagunceiros que só vendo. Eles soltam um pum também na minha cara, vocês acreditam? Mas a minha paixão mesmo... Microfone. Mas a minha paixão mesmo é ficar no computador jogando. Nossa, mãe do céu. Meu pai eterno. Por quê? Meu Deus. Por quê? Computador. Eu vou ter que fazer umas brincadeiras, doutora, com vocês. Por quê? Pra vocês aprenderem, doutora, a brincar fora do computador. Vocês sabem brincar de pula-pula? A minha corda, pula, corda. Que eu fico assim, ó. Senta, fala direitinho com ela. Tem que colocar a boquinha aqui para falar. Vai treinando, que você consegue. Eu quero fazer uma pergunta para Lorena. Ó, sua mãe mandou um recado para mim e falou que você é um menino muito bagunceiro. Eu? É, verdade. Quando você faz bagunça, você fica de castigo? Nossa senhora. Eu vou ter que... A bronca... Bronca às vezes é pior, né? Mas peraí, como para que... com isso, menino! Lorena! Não faz mais isso! É pior do que isso? Como é que é? Conta pra mim aqui, é pra mim agora. Eu guardo o segredo. É pior. Ela sempre fala, sabe qual é o problema? Eu não vou falar mais porque, né, isso daqui é prosa criativa, mas enfim. Porque isso aqui é prosa criativa. Mesma coisa com meu pai e com minha irmã também. Isso. Lorena, fala aqui no microfone. Fala aí, Lorena. Sabe uma coisa? Se eu soltar pum aqui? Se eu soltar pum aqui? Nossa, meu Deus do céu, isso aqui é fechado, hein? Nós vamos ter que sair correndo daqui. Ah, misericórdia. Nossa, mãe do céu. Põe a máscara. Lorena, põe a máscarazinha. Ô, Lorena, eu fiquei sabendo que você é uma princesa. Ah lá, Lorena, tá perguntando. Você é a princesa? Não, eu tô de pum. Qual reino? Não, hein, Lorena? Você é princesa? Qual o nome seu de princesa? É princesa Lorena? De qual reino que você é? Deixa eu ver. Belo.
Não, é aqui no microfone, Lóis. Você tem um negocinho igual aqui, bonitinho. Olha, eu tenho um monte de bolinha também, ó. Pomponzinho. Acho que você é a princesa Pompom. Não é? Não. Princesa Pompom. Não, você não. Não, o que que você é, então? Princesa de qual reino? Princesa Bela. Eu sei que falar no microfone. Ah, princesa Bela. É, e cadê a fera? Cadê a fera? Cadê a fera? A fera? Você conhece a história da Bela e a Fera? Aham, eu já vi um monte de vezes. Ai, eu adoro aquela fera. Ela... Conta pra ela. Conta pra ela. A fera, ela se apaixona por ela Bela. E daí, se caísse a última pétala, ela tinha que dar a fera tinha que dar o beijo nela antes da última flor cair. Senão o feitiço ia ficar pra sempre. Aí ele ia ficar bonito do jeito que ele era? Não, ele ia ficar feio. Ah. Daí ela ficou assustada quando ele virou um príncipe e falou onde que tava a fera. E aí ele ficou lindo, né? Daí depois ele explicou a história que uma bruxa malvada tinha amaldiçoado ele, que ele virou uma fera. Daí eles viveram felizes para sempre. Sabia que eu sou contadora de história? Tem uma bruxa lá em Jacareí, chama Bruxerô, ela também conta histórias. Eu conheço a Bruxerô. Você conhece? Eu não conheço. Não conheço. Ah, a Babi conhece. Qualquer dia a Bruxerô vai aparecer aqui. Tá bom? Vai lançar o meu feitiço que eu tive na infância. Abracadabra. Abracadabra. Pelo de cabra. Que horror. Transforma esse menino numa cabra. Que horror. Que lindo. já sei. Lorena. Você vai se machucar. Mas, gente, assim, tudo que tá acontecendo aqui hoje é o Prosa Criativa. É um programa que pensa fora da caixa. Então, assim, a gente tem umas crianças que tá caindo na cadeira, né, Aninha? Me ajude aí, Aninha. O que que você podia perguntar, amore? Que foi? Com certeza, mas... Lorena. Sabe o que eu queria perguntar pra você? Queria que você... Uma princesa tão linda, mas eu queria que você me contasse qual foi a maior arte que você aprontou. Ou seja, qual foi a brincadeira mais maluca que você já aprontou? Porque eu quero aprender. Conta pra mim, Lorena. Girafa! Agora gostei da conversa. Girafa é o quê? Ah, eu faço bagunça com as girafas da tia. Ah, ela faz bagunça com as minhas girafas. É você isso. Você faz bagunça com a girafa? Aqui? Jura? Não, em outro lugar que eu, ela faz. Eu não faço bagunça. Eu sou quietinha. Ó, eu também acho que eu sou quietinha. Eu faço bagunça? Eu não sou adulta. Eu tenho 5 anos. Sabia que eu tenho 5 anos? Ah lá, ela tem 5 anos, você acha? 5 anos. Ela tem 5 anos? 5. Ela tem 5 anos. Pela sua altura, pela sua voz. E pelo tudo que você sabe. Você não tem 5 anos. Eu sou bebê gigante. Você não tem nem 15 anos. Quantos vocês acham que eu tenho? Acho que uns 37. Ai, bênção de Deus. Nossa, bênção. Ô, criança maravilhosa, ganhou um ponto. Eita, nós. Sério? Falou. Eu pensei que eu ia falar uns 46 por aí. Pode aumentar. Manda mais. Meu pai tem 51. Põe mais pra mim. Meu pai tem 51. Põe mais. Meu pai ganhou. Você tem 0 ano? Não, você. Oh, meu Deus, você é recém-nascido. Tá ficando tem... bom. Eu acho que ela tem 10. Eu acho que ela tem 10. Tem 1 ano. Eu? Você acha que eu tenho? Você acha que eu tenho o quê? Eu? Quantos anos? Eu tenho o quê? Quantos anos? Ué, eu já falei 37. Ah, 37, Você errou. Eu vou ter que levar esse menino pra passear. Errou. Errou. Tô gostando.
A minha cara nova que eu tenho 37? Pode ser. É. Eu vou só dar a dica, eu tenho filha de quase 50. Vamos cantar uma música que eles saibam? Você falou, lá em casa você tinha criança do mesmo tamanho. Microfone. Você já falou, lá em casa você tinha filhos que tinham o nosso mesmo tamanho. Você falou isso. Neto. Exatamente. Viu? Neto. Então, se é neto, ela tem quantos anos? Eu não sei, acho que agora é um 60. Ó, vou dar uma dica pra você. Tá quase. Tá mornando. Põe mais. Helena, é mais que 60. É mais que 65. Bateu. Acertou. Viu? Ah. Bateu. Então, eu tô quase tomando a terceira vacina. Vocês já tomaram vacina? Não, já foi aprovado, né? Mas tem que usar a máscara. Eu já tomei 3 vacinas, mas eu não tomei a dose do vírus. Ah, entendi. Olha só que maravilha. Então você tá bem informado, que legal. Quem é corona? Eu não sei quem é corona. É sua mãe? É o corona. É sua avó? Não, quem é o corona? Eu não sei. Alguém é sabe? Um vírus, é uma vírus. Pandemia. É um vírus. Mas eu não sei nem o que é pandemia. Quando pega, pandemia mata. A Lorena falou que sabe quem é o corona. Eu não sei quem que é o corona. É, ele, quando ele bate nas pessoas, ele faz a pessoa ficar doente. E daí tem que ir pro hospital. Tem chance da pessoa morrer. É. Tem chance. E ela fica em superfícies, por exemplo, na mesa, no mouse, no computador, em qualquer lugar assim. Você tem que passar álcool em gel. Ah, tá. Na mão e também passar pano nos móveis. E quando você for chegar em casa, você tem que tomar banho. Gente, maravilha essa criançada, olha. E sempre fica de máscara. Olha, o Bento tá passando, ó, pra poder... Se tiver um bichinho. Tô tentando ficar sem álcool, que eu deixei de máscara se você for sair de casa. É, então, por isso que a gente tá usando, né? E fique apenas 1 metro de distância das pessoas. É, né? Pois é. Olha, posso falar uma coisinha? É. Vou falar uma coisa. Eu estou impactada. Esse programa tá show. Eu tô aprendendo muito com essas crianças. Nossa, eu tô aqui muito, muito feliz de estar com vocês, crianças. Maravilhoso. Amo. Tá. Olha aqui. Eles estão pedindo aqui, Aninha, pra gente colocar gel. Peraí, Bento, o que você quer? Passando álcool. Arco-gel. Como que chama? Peraí. Ele falou um nome muito correto. Uhum. Como que chama isso? Arco-gel. Arco-gel. Tá? Muito bem. E você quer o quê, Lorena? Fala aqui. Álcool e gel? Não, álcool em gel, falei errado. Ah, tá. Então vamos ajudar o Porque Bento. O álcool de verdade é um álcool líquido. E esse álcool é um álcool em gel, porque ele é, sabe, meloso, como se fosse um gel. Mas por que que tem que usar álcool gel? Eu não entendi. Álcool em gel é pra você podendo passar na mão. É como se fosse um creminho. É como se fosse álcool em creme, na verdade. Mas eu não sei. Tá bom. Mas pra que que... Pra que serve o álcool gel? Pra você deixar sua mão limpa de bactérias. Por exemplo, o coronavírus. Tá. Ô, Bento, aonde que tá o corona? Em qualquer lugar. Fora na nossa casa, se a gente limpar bem ela. Uhum. Ah, tá. E a gente tirar o sapato quando a gente for entrar em casa. E limpar o sapato de álcool. Espirrar álcool no sapato. É. E depois tomar banho. Meu Deus do céu. O que você deu risada, Lorena? Eu tô tendo aula aqui agora. É porque o sapato, ele tá contaminado da Covid, porque a Covid também tá no chão, em um lugar tá fora da nossa casa. Né? Daí quando a gente pisa, né, a gente é contaminado. Ah, você entendeu, Lorena? E a gente tem que botar nossa roupa em quarentena. Eita, nós! O que é quarentena? Eu não sei o que é quarentena. Nem eu. Quarentena é como se fosse isolação, mas é por apenas uns 3 dias. Ah, nossa! Se é 40, é 3 dias. É só o nome mesmo. Ah, menino danado. Tiana, o problema é que
A maioria das pessoas não estão respeitando essa regra direito. Todo mundo tá saindo, todo mundo tem que ficar em casa. E alguns não estão. E alguns estão saindo até sem máscara. Será que você está em casa quase 2 anos? Mas você não tá quase em casa, você tá dentro da emissora aqui da rádio. O que eu falo pras pessoas? Não, aí? Tipo, aglomeração, muita gente se unindo. Nós estamos fazendo aglomeração aqui. É, mas isso é muita gente mesmo. Aliás, a gente tá passando álcool gel, a gente tá de máscara, a gente tá de uma distância razoável pra Covid não pegar a gente tá respeitando as regras. Aluno. Deve ter sido meu aluno. Desculpa, mas você tá usando isso aqui, de aqui. Fora. Aqui, fala aqui. O que que ela falou? Ele tá de nariz de fora. Você tá de nariz de fora. É porque eu tô falando pra gente ouvir melhor. Quando eu terminar de falar, eu vou tampar a máscara, entendeu? Então tampa aí. Isso. Põe o dinossauro na cara. Põe o dinossauro agora, tia Ana. Tia Ana, você tá aprendendo aí com eles, tia Ana? Totalmente, nossa. Você quer... O Tadeu tá dando uma lição, mas depois eu quero fazer uma perguntinha pro Bento. Eu quero que o Bento me conte qual foi a maior traquinagem que ele aprontou. Fala bagunça. Eu faço bagunça em casa. Você faz bagunça em casa, Bento? Que tipo de bagunça? O que você apronta lá? Eu bagunço tudo. Pra lá, pra cá. Não acredito. Como é que sua mãe faz quando você tá bagunçando? Depois de eu brincar, eu junto daí. Ah, tá. Eu faço eu juntar tudo. Tá certo, ué. Trabalhou, fez bagunça lá. Sabe, Tiro, eu ouvi falar que ele tem uma avó. Você tem vó? Tenho. Como que ela chama? Vovó Tuca, ali, olha. Vovó Tuca, ah, aquela lá, vovó? Aquela que tá lá assistindo você? Minha avó morreu de Covid. Jura? Ô, oh, meu ela Deus. Ela saía demais, ela respeitava as regras, mas ela saía demais. Será que ela não podia? Ah, mas ela tá no céu, então. É. Foi junto morar com o vovó Alva. É. Olha só uma coisa que o Bento falou pra você, Tadeu. Quem tá lá? O vovó Álvaro morreu. É. Por causa do Covid. Nossa, gente. Tá lá no seu, pelo amor de Deus, tá lotado lá. É mesmo. Aqui e lá no céu. Mas eu acho que a gente tá... Vai sair a brincadeira? Ele quer saber, gente, quando vai sair a brincadeira. Já vai sair. Qual a brincadeira que você gosta? Qual a brincadeira que você quer? De super-herói. De super-herói? Mas como é que eu vou voar aqui dentro? Eu prefiro de pega-pega. Pega aqui dentro... Ai, vamos brincar de até cantar. Que na sala, até que não, uma sala, sabe, bem grande. Acho que pra brincar de pega-pega é perigoso, tem muito fio aqui, né? Verdade. Vamos fazer uma área maior. Qual outra brincadeira que vocês sugerem, Lorena? Pirata. Eu sou pirata também, sabia? Ah. Eu sou pirata também. Eu sou tudo, sabia? Você não tinha falado de cantar? Ah, eu tinha falado, mas aí começou outra conversa, tia Babi. De quê? Eu tô esperando. A tia Ana parece que sabe uma música, ela canta super bem, eu ouvi falar. Qual música? A tia Ana, ela tá lá em São Paulo. Ah, vamos cantar? Então. A tia Ana falou que canta bem. Ô, Ana, você canta bem, Ana? Eu canto? É. Eu canto? Eu canto. Eu acho que eu não canto, mas eu vou tentar, tá bom? Quem sabe cantar Escravos de Jó? Eu! É uma brincadeira. É uma brincadeira legal. Você sabe, Tadeu? Essa pode fazer. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, põe, deixa ficar. Guerreiros, então vamos de novo. Agora mais rápido, tá? Vamos ver quem consegue isso, mais rápido. Vai. Dá atenção. Três. Tirou. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, põe, deixa ficar. Guerreiros, fazem. Mais rápido ainda. Mais uma vez.
Porque ela tá cantando desse jeito. Guerreiro, o guerreiro, patente, que sim. Acontece alguma coisa aqui. Guerreiro, o guerreiro, patente, que sim. Ô, senhora. Palhaça? Ai, meu Deus, acho que... A garganta aqui. Não sei. Não sei também, menino. Eu fui cantar o guerreiro. Acho que o guerreiro fez alguma coisa aqui na minha garganta. O que aconteceu, Lorena? Nossa senhora, que coisa doida. Chegou na vida. Eu tô suspeitando. De que você tá suspeitando? Sei lá. Talvez tenha dado alguma coisa, outra música na cabeça dela. E ela tentou ouvir a música na cabeça. E ao mesmo tempo cantar outra. Pois é, acho que deve ser. Isso não dá muito certo. Você sabe cantar? Eu acho que eu saio em uma outra música assim. Brilha, brilha. Daí brilha, brilha, estrelinha. Brilha, não sei cantar, mas essa música. Eu esqueci a letra. Quem é que lembra a música da estrelinha? Ah, não. Você sabe o que é? Eu sou formada. Brilha, brilha, estrelinha. Canta pra mim. Brilha. Brilha, estrelinha, quero ver você brilhar lá no céu, cintilante. Quero ver você brilhar. Aprendi, aprendi, aprendi. Eu vou cantar. Deixa agora, eu guardar o microfone agora. Eu vou cantar uma música agora. É muito séria a música que eu vou cantar, tá? A Tia Aninha tá falando lá em São Paulo. Tá falando? Cadê? O que você falou, Tia Aninha? Olha, hoje o programa está demais. Até música nós estamos aprendendo. Ah, quero aprender mais música. Podem cantar aí, eu quero mais música. Tá tudo, cantar tudo. É tudo. O Doutor da Alegria tem que cantar tudo, saber tudo. Eu vou cantar uma música agora para vocês. Isso aqui depois eu conto. Depois eu conto. É surpresa. Vamos cantar, vamos cantar, hein? Vou cantar uma música que vocês não conhecem, nunca ouviram. Tá? Vocês nunca vão descobrir essa música. Ela é nova. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. É assim, ó. Eu acabei de inventar a música. Eu já sei essa música. Ah, não. É, dispensada, não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia entrar nela, não. Porque a casa não tinha chão. Ninguém podia dormir na rede. Porque na casa não tinha parede. Ninguém podia fazer pipi. Porque pinico não tinha ali. Mas era feita com muito esmero. Na Rua dos Bobos, número zero. Tchan, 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 tchan. Tchan, tchan, tchan. Você sabe, menina, era a música. Eu que sei, pessoal. Música. Eu já eu sei, eu cantei na escola. Você cantou na escola? Ai, depois foi de mil anos, Manais, depois. Né? Foi um homem lá muito... Você falou que todo mundo sabia. Ah, não. Você sabe alguma música que eu não sei? É... Borboletinha tá na cozinha. Na cozinha. Canta também. Bate. Bate para a madrinha. Poti, poti. Poti, pau. Olho de vidro. E nariz de vidro. Cal, cal. Ah, já canta, sei, ó. Canta uma sua aí de... A neve! Já sei! Eu acho que é 9! 9 anos só? 9! Você tem cara de 30? Música, eu quero uma música do Pedro. Você tá mais velho. Vai. Vai lá. Ah, não, muito obrigado. Canta uma música aí. Não. Uma musiquinha. Não. Então dança. Dança a música. Nossa, não, fica. Não, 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 e o Bento? O Bento vai cantar? Vamos ver uma música lá do Pedro. Pedro, você pode cantar uma música pra gente, por favor? Quem canta o Pedro? Você sabe cantar uma música pra gente? Que música que você sabe cantar? Não sei nenhuma. Sabe nenhuma? Não sei ver música. Ai, que bonitinho, Pedro. Oi, Pedro. Pedro?
Oi. Oi, tia. Qual música Oi. Você vai cantar pra mim? Eu quero ouvir você cantar. Vamos cantar uma música do sapo. Você sabe a música do sapo? O Sim, sapo eu vou a música do índio. Então vamos. Do índio? Qual canta? Vai, vai. Já esqueci. Um, dois, três índiozinhos. Quatro, cinco, seis índiozinhos. Sete, oito, nove índiozinhos. Dez no pequeno bote. Iam navegando pelo rio abaixo. Quando o jacaré se aproximou. Assim. O bote dos índiozinhos quase, quase virou. Por que que não virou? Porque os índiozinhos eram muito espertos. Logo começaram a remar. E o jacaré saiu chorando com a barriguinha para o ar. Eu sabo! É o sabo, né? Sim. Derrubado. Ah, mas os índios começaram a remar e caíram fora, filho. Eu sou esperto. Mas eu vou pegar o jacaré. Tá aí um lapado. O programa hoje virou música agora, hein? É, The Voice. Musical, The Voice. Nossa, que ninguém sabe esse daqui, ó. Ah. A neve branca brilhando no chão. Frozen, agora ela vai cantar. Frozen, Narigol. É, os meninos adoram Frozen. Então vai, Lorena. Então vai, vai. Me ensina aí que essa daí eu não sei não. É a neve branca brilhando no chão. Segregada pra seguir. O reino de isolamento. A rainha está aqui. Por isso que você é rainha. Nossa, eu sou formada em pensamentologia atrasada. O reino de isolamento, rainha está aqui. Cobra cadáver. Vem, pensamento. Vem, pensamento. A Tchailete está apoiando você, vai. Olha lá. Voltei. Voltou. Cantar a parte do refrão, então. Todos juntos. Let it go. Vai. Essa let aí. It go. Let it go. Let it go. Let it go. O que você acha, Lores? Eu tô pensando como que é. Assim. Nossa, mãe do céu. Você tem quantos anos? Você tem 80? Tá pior que eu? Nossa, mãe, o negócio tá bravo. Tá cansada aqui. Ah. Olha, a gente podia fazer, então, uma outra coisa. A gente podia falar... Qual que é a professora mais legal do mundo? Tchailete! Tchailete! Ah, puxa saco! Puxa saco! Senta aqui! Puxa saco! Puxa saco! Puxa saco! Olha o fã clube, Tchailete! Olha o fã clube! Coque! Ela tá no coque! Ei, a minha professora também se chama Arlete! Eu sou a Arlete! Puxa saco! Ah, não! Ah, não, falei errado! Gisele. Olha, eu vou falar uma coisa que vocês não sabem. Vou contar agora aqui, ó. Arlete Canivete põe no fogo e não derrete. Quero ver vocês falarem igual o nome de vocês. Arlete Canivete pega no fogo e não derrete. Não, Arlete Canivete põe no fogo e não derrete. Canivete pega no fogo e não derrete. Agora o seu, Tadeu o quê? Tadeu Canivete não pega no fogo e não derrete. Não, inventa um pra você. Lorena, e o seu? Lorena no quê? Tadeu igualzinho, sim. Não, deixa pra lá. Tadeu... Lorena, o seu. É, tem cara no museu. Lorena, Rex Rodrigues. Tadeuzinho, Tadeuzinho foi ver o museu. Tadeu é o museu que pegou no museu. E o museu não chegou pra ele ser o Tadeu. Entendeu? Senhor Deus. É trava-língua, é trava-língua, é trava-língua. A Lorena que veio de Lorena, que tem a loira tenda dentro dela. Vai. Nossa senhora. Nossa, eu vou falar. Essa mulher é criativa mesmo, nossa, menina. Tá. Não, não tira não, meu amor. Senão ele quer tirar também. É, aí vai querer. Coisas acontecem aqui no Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa, falando do Dia das Crianças, com essas crianças maravilhosas. Miranda, o microfone.
Você pode assistir esse programa hoje, dia 11, e ainda pode ver pelo YouTube, pelo Facebook e ainda pelo... Quais não, eles vão ficar apavorados de ver a gente. Nossa, Instagram, esse povo é chique o demais. O aplicativo, né, da rádio, certo, Babi? É, vai assistir pelo YouTube e Facebook. Ah, tá bom. Então, agora a vez do Bento. O Bento. Bento, cara de melão, que tem um Bento na boquinha do balão. Pode ser? Pode. Então Bento que na boquinha do balão. Isso! E a Tcherô agora? A Bruxerô. Ah, não é a Bruxerô que tá aqui. Nossa, esqueci. É a... Como que é mesmo seu nome? Esqueci. Eu sou Pompom. Gente, é a Pompom. Chama... Como que é o nome dela? Pompom! Pompom, então, isso mesmo. Agora... É que eu tenho que puxar isso aqui para lembrar do pensamento, sabe? Assim, tem hora que ele faia, aí eu aperto aqui e ele volta. Sabia quando o meu pensamento tá ruim? Assim, eu aperto aqui, você tá rindo? Por que você tá rindo? Porque quando você puxa o negócio, volta! Volta. Eu gosto do pensamento! O pensamento fica lá, assim, espalhado, que eu faço assim, aí ele volta. Por acaso você tá ligado à sua mente? Tá ligado à minha mente. É uma antena, eu acho. É uma antena. Você acha a antena, Lorena? É a antena da Fifinha. Aqui, ó. O quê? Eu acho que ela é bunda! A bunda! Ah! Ela tem bunda na cabeça! Não entendi! Bunda na cabeça! Ela tem bunda na cabeça, ela falou! Quê? Bunda na cabeça! Ô, tia Pompom, agora é sua vez de fazer a sua. Assim. Tia Ninha, daqui a pouco é você, gente, tá? Gente, me ajuda aí! Me ajuda a fazer uma pra mim, um trabalho comigo. Um, dois, três! Tia Pompom! Sua vez! Vamos ver aqui a Pompom. O pompom. Me ajuda aí. O pompom bunda. Eu tô puxando aqui na. Aqui, o pompom tá na bunda, ela falou. O quê? O quê? Não tá vindo? Não tá vindo um. Pompom bunda. Pra mim, me ajuda aí, vocês. Pompom bunda. O quê? Pompom bunda. Ela faz do fuego feito de roupa. Ah, mas é um pra mim, né? Do pompom, né? Pompom. Essa pompom. O pompom está fez o pompom. Olha lá, ele falou um negócio interessante ali. Como é que é? Entendeu? Que explodiu e fez um pum. Tá. O pompom explodiu um pum. Não. Soltou um pum que explodiu um. Não. Nossa. O pompom instalou um pum que explodiu e fez um pum. Pum. Ah, tia, então tinha pompom que tem um pompom, que tem uma bunda no pompom e que também tem. Nossa, um pum. Virou um caso sério. Tadeu? Olha ali, amor. Tadeu? É, obrigada. Ó, criançada, vou falar a verdade. Vamos cantar a última música para a gente encerrar. Vamos lá, você vai Lorena, se vem. Lorena, eu acho que você vai Lorena, se machucar. Vem, Lorena. A Lorena vem, caiu Lorena, aqui. Levanta aí, Lorena. Vamos, que música que nós vamos cantar, meu pé? Eu vou cantar a música do... Cabeça, ombro, joelho e pé. Vai aí, ó. Ah, eu não vou. É só aqui. Vamos lá. Tá bom? Quem sabe a cabeça, ombro, joelho. Olha, pé. Depois que acabar o programa, cabeça, ombro, joelho, eu vou deixar uma surpresa pra vocês, tá bom? Cabeça, ombro, joelho, pé. Olha. Ah, então vamos fazer em pé, tá bom? Boca, você consegue pegar o som? Cabeça, ombro, joelho, não? Pé. Joelho, pé. Tá. Então vamos fazer em pé, vai. Cabeça. De pé. Você sabe que essa música sempre me deixa muito Vou começar aí. Eu acho que agora tá, hein? Olha lá. Ah, a tia pode tirar essa cadeira aqui, por favor? Vamos então vamos lá. Aqui, vem pra cá. Não, é o Bento que tá errado. Vamos contar. Ó, é devagarinho, tá bom? Cabeça, ombro, joelho e pé. Pera lá, menino. Ué? Senhora, preciso de uma condição da Ana. Vamos lá. Cabeça, ombro, joelho e pé. Joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé. Joelho e pé. Olhos, ombros.
cabeça, homem, joelho e pé. Joelho e pé. Agora vai mais. Última música. O meu pé, ela não põe a mão. Ela não põe a mão. Olha aqui, olha aqui como é que é. O que tá acontecendo com ela? Vamos ajudar? Cabeça, homem, joelho e pé. Eu não volto. Ela vai machucar. Vamos lá cantar mais. Olha vocês lá na televisão. Bento. E o Bento não vai aparecer. Vai aparecer aqui na televisão. Ele ficou invisível, gente. Apareceu. Ele estava invisível, vocês viram? Acho que você é o homem invisível. Tá aqui no meu vídeo. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Uma última. Fala aí uma música aí, ó. Sabia? Não vai correr? Não vai correr? Porque eu tenho medo dos fios que estão aí. Tá bom? Uma luz. Tira uma luzinha. Olha lá. Ó. Levanta. Vamos tirar uma. Vamos cantar outra. Vamos cantar outra. Qual é a última? Qual é a última? Palhaço. Tem do palhaço. Como que é? Como tá do palhaço, hein? E vivenciar esse momento, nossa, hoje foi a coisa mais gratificante que eu acho que eu vou receber hoje. Puxa, eu te agradeço muito. Eu trouxe dois livros para vocês. Tá. Você conhece os dois. Nossa, são pessoas com os quais eu já participei de alguns trabalhos voluntários, pessoas que trazem aqui um legado para Jacareí, né? O Valdir e o Benedito Veloso. Eles são da Academia de Letras de Jacareí. E esse livro que eles escreveram através do nosso projeto de mobilização. Sim. Eles começaram aí lá no bairro, lá onde a Suzano atua, e a Suzano aprovou, e eles escreveram. E eu falei, eu vou levar. Aí você vê aí para quem você quer dar. Se precisar de mais, depois eu acho que eu tenho em casa ainda, sabe? Então, um presentinho aqui para você. O que a gente queria contar, sabe, pessoal? Que o Prosa Criativa, que é um programa que pensa fora da caixa, né, Aninha? Queria que você estivesse aqui comigo, mas está em São Paulo. Agradecimento também ao Arnaldo, que veio, foi buscar as crianças. E esse legado do Valdir Capuzzo, do Benedito Veloso, que trouxe essa obra, que conta a história de Jacareí para todos nós, que está de fácil acesso para todos vocês. Eu vejo que se eu contar essa história para o meu pai, para as pessoas que estão ao meu redor, vai ser de grande importância. Porque recordar é muito importante, porque é a história dos trilhos e sonhos. Essa é a ideia. Amanhã, hoje, né, dia 11, que é o dia que a gente está transmitindo também, nós estamos lançando aqui, só um minutinho, eu vou pegar para você ver, o livro que vai ser aqui no Chico Disque Pizza, da Elaine,
que ela traz a coruja que bota livros. Eu acabei de receber essa obra quentinha, acabou de sair da embalagem, fico até emocionada. Elaine Moraes Cavalcante aqui, trazendo o Tadeu, o filho dela, para participar conosco. A gente tem conhecido, sabe? Uhum, pessoas muito especiais, né? Nossa. Na mobilização, que nem você citou, que nós trabalhamos de forma voluntária em Jacareí. A gente fazia os book parks, né? A gente ia para os bairros afastados de Jacareí, que não tem acesso à leitura, e a gente fazia uma festa com os moradores do bairro, com os artistas do bairro. Então, a gente deu a parada por causa da pandemia. E lá a gente distribuía livro para todas as crianças, angariava, esses caras aqui saíam à procura de livros, meus amigos, o Rotary Clube de Jacareí. Então, assim, a gente se unia, a gente fazia doação, né? Você lembra que a gente doava, cada um doava 10 livros? E a gente ia para os bairros. Gente, eu falei, é o melhor trabalho da Secretaria de Educação. Não há dúvida o que a Herô está falando. Maria Tereza Cirino... trouxe uma ideia nova que nós incorporamos voluntariamente, tá, gente? Foi todo mundo voluntário. A Herô está aqui para contar. E, através disso, eu abri portas do meu coração para eu conhecer pessoas como a Herô. E ontem, à noite, era 23 horas quando eu falei, você vai lá comigo amanhã? Ela está aqui comigo e com vocês. Sabe, é isso que eu quero deixar para o Dia das Crianças, brincarem com as crianças, como nós fizemos aqui, saber entender a energia deles, né? Eu me emociono muito, é palhaçada mesmo, né? Meus filhos, eu tenho filho de quase 50 anos, eles me acompanham em tudo. Meu Deus do céu, já vai a mamãe outra vez, aí meus netos adoram. Eles falam, você é doidinha, vovó. Eles adoram, eles vão na minha casa, eles vestem as fantasias, sabe? Eles contam histórias. Eu quero deixar um legado assim para as crianças, um pequeno legado, como você, assim, o seu, eu acho um legado maravilhoso, do Arnaldo. Mas a gente tem que deixar esse legado de amor, de paixão pelas crianças, paixão. Eu estou fazendo um curso de mediação de leitura, assim, então é tudo aquilo que eu penso. Deixar a criança ler à vontade, sabe? Não ficar forçando. Eu tenho um neto de 15 anos e ele falou assim, vó, mas eu estou cansada das leituras da escola. Eu falei assim, a leitura da escola vai te preparar para o mercado de trabalho. A leitura do mundo somos nós que vamos te preparar para a vida. Então, é seu amigo, seu professor como amigo, é a gente que é seu tio, é a pessoa ali do fora, é o vizinho. Então, leia bastante. Vamos ler com eles, vamos brincar. Há obras que contam a história de Jacareí. Eles gostam, viu, gente? Há obras como essa do livro da Elaine, A Coruja que Bota Ovos, que envolveu a família, os filhos. Isso traz um estímulo que não é imposto, que é um estímulo através de brincadeiras, que é um estímulo que nós queremos. Muito obrigada por vocês estarem conosco nessa noite, né? Obrigada por estarmos valorizando o Dia das Crianças. Nós vamos agora mostrar para vocês o quanto foi difícil trazer. A vovó Tuca veio para cá, a mamãe Elaine está ali atrás, mostrando para vocês as crianças, o papai Caio. Todas as pessoas se uniram para fazer esse programa aqui gravado hoje e que vai até você. Por que que está gravado? Porque eu vou estar aqui, ó, nesse lugar, trazendo para vocês uma obra. Eu vou estar lá na noite de autógrafos no Chico Disque Pizca. Vamos lá, está na hora ainda, são 19 horas, dá tempo de você ir, tá bom? Muito obrigada, Babi, minha querida parceira. Obrigada, Arnaldo. Obrigada, Ana Bacos, quero que você se despeça. Obrigada, Pedrinho. Obrigada, Tadeu. Obrigada, Lorena, os pais da Lorena que deixaram ela vir com o Arnaldo. O Bento também, a família do Bento. O Caio. Todos vocês que, de uma forma direta... Que nome lindo, né, Caio? É. É o nome do meu filho, tá? Só por isso. Adoro. Muito obrigada. Aninha, quer se despedir, meu anjo? Tá sem áudio. Programa, todos. Ah, tô sem? Todos os programas são especiais. Todos. Mas hoje,
quando nós falamos de criança, que nós falamos do futuro, que nós falamos a importância de brincar, a importância de ser criança, ter os nossos parceiros, a nossa doutora colorida, que eu estou encantada com ela, quero conhecê-la pessoalmente, e essas crianças maravilhosas, muito obrigada por participarem, obrigada aos pais, e olha, hoje, e obrigada aos nossos ouvintes que vão assistir segunda-feira, hoje realmente eu estou impactada com o nosso programa. Aletinha, muito obrigada, Arnaldo, por essa oportunidade, Babi, a todos nós. Um beijo grande a todos. Manda um beijo, assim, ó. Um beijo para você, Aninha, muito obrigada por estar me prestigiando, me apoiando, cuidando, atendendo a minha necessidade de companhia. Muito obrigada, gente. O Prosa Criativa é assim. É um programa que pensa fora da caixa. Vem com a gente, se inscreva no canal da Rádio Vivência Espírita, porque é um grupo que nos acolheu aqui. É um lugar de amor. Só isso que eu tenho para contar para vocês. Até a próxima segunda. E aí, terminamos. Você ouviu Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Agradecemos sua atenção e esperamos revê-los na próxima segunda-feira, às 19 horas. Excelente semana a todos!